Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, gostaria de começar esta minha intervenção com uma frase de Winston Churchill que sintetiza tudo o que será dito posteriormente. O socialismo é a filosofia do fracasso, a crença na ignorância, a pregação da inveja. O seu defeito inerente é a distribuição igualitária da miséria. Esta definição materializa-se inteiramente no anunciado plano Mais Habitação, feito pelo Governo Socialista há cerca de 2 semanas. Filosofia do fracasso, obviamente. Desde que António Costa, em má hora, diga-se, se tornou primeiro-ministro, já apresentou 6 planos para resolver o grave problema da habitação. Tivemos em 2015 a Estratégia Nacional para a Habitação. Em 2018 foram apresentadas a nova geração de políticas de habitação e o primeiro direito, Programa de Apoio ao Acesso à Habitação. Em 2019, foi aprovada a nova Lei de Bases da Habitação e o Chave na Mão, Programa de Mobilidade Habitacional para a Coesão Territorial. E, finalmente este ano, o famigerado Mais Habitação. 6 planos, 6 fracassos, 6 manobras de propaganda, 6 mãos cheias de nada. Estamos em 2023, o problema da habitação agravou-se e estamos pior que em 2012. A pretensa revolução agora apresentada nada resolve. Não passa de uma cortina de fumo, não vai à raiz do problema. O socialista António Costa escolheu o caminho populista. Escolheu a via mais fácil, a via do ataque à propriedade privada. O caminho do confisco e da expropriação criminosa. António Costa e os socialistas, julgando-se intocáveis pela suposta proteção que advém da maioria absoluta, enveredam pelo saque selvagem, pela legitimação da ocupação bárbara da propriedade alheia. É a própria Ministra da Habitação que afirma: casa vazia e em bom estado é casa devoluta. A mais pura e descarada falta de vergonha, o desplante autoritário do Partido Socialista. Um Estado que tem milhares de propriedades devolutas, votadas ao abandono, desde quartéis, asilos, hospitais, casas de função, prédios de habitação, palácios e palacetes, terrenos, até armazéns e escolas, prefere deitar mão ao que dos outros a usar essa propriedade pública para encontrar soluções para a habitação. Chegamos à crença na ignorância. António Costa e os socialistas julgam-nos estúpidos, que nos enganam, dizendo que irão atacar os especuladores e os grandes investidores. Nada mais falso. A definição estatal dos preços, as limitações aos valores das rendas, o condicionamento dos alojamentos locais, o incentivo ao incumprimento, a apropriação coerciva da propriedade, não afetarão os grandes. Antes, pelo contrário, trata-se de um ataque massivo aos pequenos investidores e proprietários que usaram as suas poupanças para efetuar pequenos investimentos com o objetivo de obter um rendimento extra. Alguém, porventura, achará que os grandes grupos hoteleiros deixarão de construir novas unidades hoteleiras?
ou que os grandes promotores imobiliários suspenderão a sua atividade? Claro que não. Esta proposta ilusória é mais um fracasso, mais um estratagema para esconder a incapacidade e a incompetência dos governos socialistas. Finalmente, esta proposta é uma verdadeira ode à inveja, um vergonhoso tratado de ganância provinciana. Fomenta a discórdia, porquanto ressuscita a eterna luta de classes, colocando senhorios contra inquilinos, proprietários contra arrendatários, cidadãos contra cidadãos. À boa maneira socialista, não puxa quem está pior para cima, arrasta quem está melhor para baixo. Iguais na miséria é o moto desta palavra. As sociedades querem-se justas e prósperas e não igualitárias e miseráveis. O Partido Socialista faz exatamente o contrário, nivela por baixo. Para o socialista António Costa, interessa um povo mendigo, pobre e dependente, porque só assim ele o poderá controlar, distribuindo o dinheiro que não é seu, de forma parcimoniosa, a conta-gotas e segundo o seu critério pessoal. Voltamos à barbárie de 1975. Uma espécie de democracia musculada, imposta por uma maioria parlamentar que não hesita em atentar contra a Constituição, contra as regras mais elementares da vida em sociedade e contra as regras mais e contra os direitos fundamentais e estruturais, como é o direito à propriedade. Com estas propostas, princípios que julgávamos certos passam a dúvidas preocupantes. Para o PS, tudo parece ser possível, até confiscar, saquear, expropriar e roubar os bens de cada um para agradar uma clientela tentacular e todos aqueles que dependem destes favores e esquemas montados e criados por este partido. Muito obrigado.